E aí pessoal, eu sou o Felipe dos Anjos, vim aqui para mais um vídeo no canal e hoje eu trago aqui para vocês a 11ª Nossa, parte e de até aí, Horizon criança? Forbidden Precisa de West, o mais peças? É novo isso? exclusivo da Sony. É isso mesmo, a 11ª gameplay de Horizon Forbidden West e a segunda gameplay com a placa de captura. Quero saber a opinião de vocês, se melhorou, se piorou, onde tem que melhorar. É muito importante a opinião de vocês. Posso ajudar em Lembrando algo? também que a gente está fazendo Talvez a peças de gameplay máquinas? do Zero Dawn, tá bem maneiro também. Lá também, se eu não me engano, já estamos na 10ª parte, então tá bem evoluído. Pessoal, desde já, se puder ativar o sininho, se inscrever no canal, deixar o like, pô, ajuda muito, dá mais um incentivo, entendeu? Tipo assim, em Anda, contrapartida que a pode gente leva para falar. vocês uma Você quer gameplay fazer uma maneira, troca? vocês traz a sua inscrição pra gente. Desde já agradeço a Chamando cada por um ajuda. e vamos pra gameplay. Deixa eu ver aqui onde eu parei. Ah, eu parei é. Eu parei no. Como é que se diz? Na terceira. Terceiro. Opção desse. Desse aí. Fugiu a mente, hein? Calma aí, deixa eu ver aqui. Isso aí, na terceira opção desse contrato. Contrato Keruf na randa. Vamos lá. Arantes e plantas. Vamos lá, vamos ver aqui. Beleza. Deixa eu ver onde eu tava. É pra cá. Esse é o segundo contrato. E a terceira opção desse contrato. O Lauren a gente já fez, agora tá faltando esse aqui. Ali o rebanho que a Randa apontou. Vou ter que ficar escondida para conseguir pegar aquelas flores primeiro. Deixa eu botar ele aqui em cima, que senão capaz de ele morrer nessa. Vou botar ele aqui. Se eu deixar ele em cima dessa plantação, é capaz de ele morrer. Vamos lá. O que eu tenho que fazer nisso Para aqui? de procurar, droga. Despistei. Ótimo. Talvez agora consiga pegar as flores. Pegar as flores. Caraca, tá no bicho, cara. Assim não vai dar. Preciso de um lugar para me esconder. Deixa eu ver aqui se realmente essa é nesse bicho que eu tenho que atirar. Colete plantas de arante e elimine dois arantes. Colete plantas. Essa flecha aqui para ver se melhora. Acho que despistei eles. Posso ir atrás das flores agora. Que flor é essa, hein?
pegar as flores depois. Que flor é essa, cara? Pegar as flores. Preciso de um lugar para me esconder. Desiste logo. Deixa eu ver se é ali mesmo que eu tenho que atirar, né? Ele tá quase me vendo. Tá em atenção. Me livrei. Acho que agora dá para pegar as flores. Eles me viram. Vou ter que despistá-los se quiser pegar as flores. Eita. Já ataca longe pra caramba. Saber que flor é essa que ele tá pedindo. Deixa eu ver aqui. Colete plantas de arante. Acho que despistei eles. Posso ir atrás das flores agora. Plantas de arante. Vamos ver. Sair daqui, senão vai ser difícil. Acho que eu tenho que subir lá pra cima, ó. Esse pra cá eu... Bora, sai daí. Pô, o negócio agarra, deixa ela lentona.
Tá ele aqui ainda me atirando. Despispei. Ótimo. Talvez agora consiga pegar as flores. Pegar as flores. É um negócio aqui, ó. Itens valiosos. Isso tá pra cá pra cima. Deixa eu ver onde eu tô no mapa. Estão lá embaixo. Ah, beleza, aquele negócio ali. Não consigo abrir. De jeito não, acho que eu vou ter que matar esses arantes aí mesmo. Cadê ele? Ai, assim não vai dar. Preciso de um lugar para me esconder. É ali mesmo. Eita. Tem que atacar de longe, senão ferrou. Um drone. Deve fazer parte do ciclope. Se eu puder extrair os dados dele, posso me conectá-lo ao domo lá da base. Mas como eu chego lá? Ai, ai, tá sinistro esse bicho, hein? Mas é ali mesmo que eu tenho que atirar. Acho que despistei eles. Posso ir atrás das flores agora. Cara, que roubo. Bicho, ataca longe, hein? Parada, curadeira. Pra cima da intrusa. Que ótimo. Isso não é bom. Acho que não consigo derrubar aquilo. Despistei. Ótimo. Talvez agora consiga pegar as flores. Um vertrilho ali, ó. Isso não é bom, hein? Ah,
Isso não é bom. Pô, vai ser sinistro de pegar aqueles bichos ali, hein? Tem que ser daquele lado lá mesmo. Porque do outro lado tem... tem uns humanos lá chatão. Vou salvar ali. Vou pegar umas ervinhas também. Logo vou precisar disso. Tá cheio de máquina aqui, cara. Beleza, vamos lá voltar pra ver se consegue arrancar aquela peça dele. Ver se eu consigo arrancar, né? Ai, assim não vai dar. Preciso de um lugar para me esconder. Eita! Pode, pode. Acho que agora dá pra pegar as flores. Pegar as flores? Que flores é essa, cara? Eles me viram. Vou ter que despistá-los se quiser pegar as flores. Acho que despistei eles. Posso ir atrás das flores agora. Estão de guarda por enquanto. As flores devem estar por aqui, cara. Sei lá, tá falando, acho que despistei eles. Posso ir atrás das flores? Então é algo que não há neles. Será que tá dentro daquele caminhão lá? Melhor dizendo, ônibus? Uma flor aqui, né? Que é isso? Tá quietinho aqui. Bora, esquece, esquece de mim. Isso. Tá aqui pertinho. O
vento tá mais frio. O vento tá mais frio. Ali, ó. Essa flor aqui que ele tá falando. Colete 6. Tem mais uma ali, ó. Bora, bora, que ele tá quase me vendo. Depois tem que matar eles dois, né? Bora, bichinho, sai daí. Só se puder deixar o like, ativar o sininho. Se inscreve no canal, dá essa moral aí pra gente. Gameplay tá ficando maneiro. Mais uma. Opa. Mais uma aqui. Eita. Vou ter que pegar as flores depois. Foge, foge. Faltam quantas flores? Deixa eu ver. Deixa eu ver quantas flores faltam. Faltam uma flor só. Tem um bicho aqui, cara. Que luz é essa? A caçadora virou a caça. Que luz sinistra é essa, cara? Pegar. Beleza. Agora eu vou ter que matar os dois arantes. Elimine dois arantes. De que ele é ácido. O outro tá longe.
Olha o outro bicho lá. Que ótimo. Aqui não tem jeito. Vou matar meu bicho lá. Ó. Pinchar que não vai resolver nada aqui. Sem me ver. Posso deixar me ver, não. É, vamos ver. Eu fico tenso, eu fico quietinho. Você não, você vai pra lá, cara. Você eu vou matar depois. Bora. Para de me procurar. Isso. Um atrás do outro agora. Eita, outra máquina. Isso não é bom, isso não é bom. Caraca, o bicho ainda tá me vendo. Vê se eu consigo tirar daqui. Beleza. Eu acho melhor ter que procurar umas plantinhas, cara. Se não, ferrou. Essas plantinhas aqui, ó. Ótimo. Ótimo, ótimo mesmo. Vou andar devagarzinho aqui para procurar essas plantas.
Os bichos vão comer o sangue todinho. Tá cheio de máquina aqui, cara. Isso não é bom. Mais uma plantinha aqui, outra plantinha do outro lado. Pra garantir que eu faça tudo direitinho. Tá tranquilo agora, tá tranquilo. A gente vai fazer tudo direitinho. Só pegar as plantinhas que a gente volta lá. Vamos ver pra cá, não tem. Aqui. Pode dar uma cor interessante para minha armadura. Encontrei no chão sozinho. Acá não tem nada. Lá tem que pegar mais plantinha, que senão ferrou. É bom me preparar. Tá faltando pra matar uma daquele lá ainda. É bom para se preparar, Eloy. Só, o que vocês estão achando da gameplay? Tá ficando maneira? Quero saber a opinião de vocês. É muito importante. Lembrando que a gente quer trazer a melhor gameplay possível para vocês. Acá não tem. Tá difícil de matar esses arantes, né? Pra cá não tem por causa dessa peste vermelha. Uma aqui. Outra aqui. Pra garantir que eu faça tudo direitinho. Opa, mais uma aqui. Eu tô com 12 ali. Mais uma aqui. Vamos lá matar aquele arante lá agora. Acho que se eu botar uma coisa de aço, dá mata ele rapidinho.
Fica quietinho, Eloy. Senão ele vai te ver. Fica calma. Fica calma. Agora. Isso é tudo que eu preciso. Melhor voltar até a árvore. Deixar tudo isso lá. Essas armadilhas de ácido é sinistra, mano. Agora vamos voltar. Vou acertar não. Melhor dar uma olhada nesse contrato depois. Tá tranquilo, ó, tá tranquilo. Vambora levar de volta. Ufa! Nossa, Ivinha. Tem dado conta daqueles contratos pra mim? Tem. Eu trouxe a sucata de arante que você queria. Muito bem. E as flores? Martelo e fagulha. Elas não são magníficas? A cara dela aí. Tá aqui seu pagamento. Finalmente, eu tenho... O chá que os Utaru tanto amam. Chá que os Utaru tanto amam. Isso não me decepciona, inspiração. Beleza. Vamos lá. Eu já vou. Boa sorte. Ninguém se importa em ver uma nora por essas... Contrato de coleta concluído, arantes e plantas. 3.750 de XP, hein? Tem habilidade não? Tem não. Tá bom. Vamos ver o outro agora. Faltando o último, né? Canhão devastador. E vai até a área devastadora. Fale com o líder dos coletores. É longe daqui? Pô, longe pra caraca. Não, não, vamos lá. A Randa parece mais empolgada que o normal. Pra cá, pra lá. Pegar essa pistinha aqui e vamos embora.
pra cá, pô. Não, pra cá, é pra cá. Pra cá, não é? Aí. Vambora, hein. Pra cá, mano. Cheio de máquina ali, ó. Pra cá, bora, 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 bora. Pra cá, não é isso? Isso mesmo. Vamos embora. Certo. Segundo a Randa, os devastadores devem estar por aqui. Devastadores devem estar por só aqui. Preciso conferir aquele contrato mais uma vez para garantir que entendi todos os detalhes. Começando a nevar, mano. Achei eles. A Randa quer um desses canhões. Vou ter que arrancar ele dali sem matar o devastador. Senão vai acabar danificando os itens. Deixa ele aqui em cima. Não capaz de ele morrer. Canhão, é isso que eu tenho que arrancar? É isso mesmo. Esse deve ser o ponto de coleta que estava no contrato da Randa. Já sei para onde tenho que levar o canhão devastador depois. Cara, que doideira, olha o clima. Tá dando pra ver nada. Eu consigo arrancar. É, pessoal, não é fácil não. Mas vamos lá. É fraca contra ácido. Marca ele. Naquele canhão. Thank you.
O bicho atira de longe. Beleza, vamos voltar lá de novo. Preciso de mais munição. Posso matar essa coisa antes de arrancar o canhão. Preciso dele intacto. Ligar se eu pegar isso emprestado rapidinho. Posicione o canhão do devastador no ponto de coleta. Tem que levar isso mesmo? Thank you.
Demorou, mas não morreu. Eu nem sei o que aconteceu com o canhão. Eu larguei o canhão. Vamos ver se consigo arranjar um canhão devastador para Hannah. Ah, que ótimo. Tem que pegar ele, não sei onde ele tá. Pra próxima luta. Pior que eu acho que eu perdi o canhão, cara. E tentar matar esse devastador. Eu matei ele e perdi o canhão. Que ótimo. Caraca. Tá, vamos lá. Vamos ver se a gente pega outro devastador. Pesa braba. Lembro que tinha um dois, né? O outro tá onde? A neve tá cobrindo a terra. Isso não é bom. Era pra cá, ó. Tentar com isso mesmo. Tem que arrancar e ficar quietinho. Eu tenho alguma coisa com encharque para usar? Thank you.
agora, só preciso do seu canhão. Dei de cara com ele. Caraca, me matou, cara. Que doideira. Ai, ai. Depois de ter conseguido, morri. É, pessoal, não é mole não, não é fácil não. Ah, beleza. Vamos lá. Tá, beleza, vamos lá. Vamos lá acabar com esses caras. Agora não vou perdoar eles não. Tem que fugir dele. Bora, vai embora, não quero matar você não, bichinho. Ali, ó. Espera você ir embora. Vai embora, bicho. Vai ficar ali direto? Pô, ele fica prestando atenção no bagulho, é isso mesmo? Tomando conta do canhão?
Bora, vai embora, bicho. Ligar se eu pegar isso emprestado rapidinho. Vai embora. Beleza, vamos ver agora onde eu tenho que botar isso. Tomar cuidado pra ele não me ver. Agora vou fazer um estrago. Agora vai fazer um estrago? Vamos lá tentar. Vamos finalizar, né? Um canhão devastador pra Randa. Acho que já foi. Melhor avisar pra Randa que o pessoal dela já pode buscar. Fale com a Randa. Que ótimo. Beleza, vamos lá. Então, só vou vendo se eu encontro a ervinha. Minha situação tá sinistra, hein? Sangue baixo. Uma erva aqui, outra erva aqui, outra aqui. Estocando pra caçada. Pessoal, o que vocês estão achando da gameplay? Tá ficando maneira? Saber a opinião de vocês, hein? Muito importante. A intenção é sempre melhorar, trazer a melhor gameplay possível. Que gráfico maneiro, cara. Canso de dizer, que gráfico foda, que jogo maneiro. Dá uma corrida pra chegar lá mais rápido. Tem uma ribanceira aqui, cara. Avante! Carinha aqui, ó. Tomou-lhe um tiro no coco. Mais
Eita, que é isso, cara? Acho melhor ir embora daqui. Tá quieto aqui nisso aqui, não. Vamos embora. Eu matei um. Agora é máquina, né? Nem humano agora, agora é máquina. Isso aqui é o quê? Um acampamento? Ah, já vim aqui. Não vou aqui não. Vai lá pra Hannah logo. Vambora. Mais umazinha aqui. Vai vir aqui. Mais uma que é minha. Ali, ó. Aqui também. Também tem uma ervinha. Ninguém se importa. Beleza, melhores equipamentos. Peguei o canhão de devastador para você. Esplêndido! É disso que preciso para aprimorar a armadura. Eu sei. Sua parte do contrato foi cumprida. Você já pode começar a trabalhar na sua armadura? Ainda não. Eu estava fazendo um passeio matinal para desanuviar a mente para minha tarefa. Quando passei por um bando de galhadores. Bando de galhadores. Delicados, mas vigorosos. A melhor armadura do Oeste Proibido precisa dessas qualidades. E só com as peças deles para conseguir isso. Eu devo conseguir rastreá-los para você. Isso é música para os meus ouvidos. Música para os meus ouvidos? Vamos negociar, que eu tenho que comprar as coisas aí. Corte rápido, recursos. Corrosiva. E depois eu não gastei. Beleza. Uma troca justa. Contrato de coleta concluído. Canhão do devastador. Beleza. 5 mil, ó. Ah, moleque. Novo contrato de coleta. Alguém pensa trabalhadores que o que ela tá fazendo aqui? Duvido que esteja. Beleza, vamos ver. Galhador de ligeiros, pegamento de contrato, coleta ósseo, padrão, escrito recentemente com presa. Beleza, não vou ler isso tudo não. Esse será... Vem aqui, contrato. Dá missão. Meu melhor trabalho de todos. Melhorar as armas. Beleza, melhorar as armas, esse aqui não. Armadilha. Armadilha que é boa zona. Olha,
Olha, chegou no final. Espaço de bobina. Dois espaços de bobina, cara. Lança d'água espinhário. Inventário. Lança d'água espinhário. Esse cara aqui não. Vem lá. Tá equipado esse. Tá equipado. Vamos botar as bombinhas aí aqui. Explosão, mais 10% de explosão. Aqui. Mais 6% de explosão. O moleque vai ficar de troco. Beleza. Ninguém se importa. Ah, acho que eu tinha que botar. É só isso que eu melhorar mais. Vou começar a preparar as ferramentas. Faltava essa daqui. Porções. Salvar e vamos lá ver se faz o outro. Vamos lá ver no outro. É tão divertido trabalhar com todas essas peças. Alguém pensa em perguntar aquela. Ah, é logo aqui. O que ela está fazendo aqui? Bate a área dos galhadores. O rebanho de galhadores da Randa deve estar por aqui. O que tem que fazer? Acho que é bom dar mais uma lida no contrato dela antes de ir. Aí eles. Elimine seis galhadores. Seria mais rápido caçar eles numa montaria. Ah, esses bichos são chatos pra caramba pra matar, cara. Minerava fogo. Coisa de fogo que eu tenho é isso aqui. Vai ser tenso matar esses bichos.
Máquina fraca contra fogo. Beleza, uma hora vocês vão parar de correr. Pararam, né? De qual caldeirão você veio? Ele pode me mostrar como converter você. Já foi! Dois já foram. E vocês? Vem pra cá. Os bichos sumiram, mano. Vocês estão pra cá. Um Ariete. Ah, vocês aqui. Pô, já estão correndo. Sem problema, vou matar vocês. Uma hora eu chego em vocês. Mais um. Mais um. Faltam quantos?
Faltam dois. E vocês, hein? Cá não é. Vamos ver trilho aqui no meio do nada. Ah, vocês lá, ó. Faltam dois, acho que eu tenho que marcar mais um, cara. Fogo vai facilitar as coisas. Tá faltando mais um, hein? Ariete. Pra cá ele. Bora, só tá faltando você. Você perdeu. Bicho chato, cara. Thank you.
pegar de mansinho, senão não vou conseguir matar ele não. O bicho é muito arisco, ó, já me viu. Que bicho chato, hein? Que isso, eu ficar correndo direto agora? Filha da mãe, né? É, pessoal, tá difícil. Bicho chato, cara. Cadê ele? Vê se eu consigo chegar de mansinho agora. Ele fica parado, né? Pelo menos ele parou de correr agora. Que é isso? O bicho não para de correr, cara. Peguei mais um. Agora acho que posso deixar o resto pro pessoal da Randa. Vou só levar umas peças de volta pro acampamento da Randa. Demorou, mas consegui matar, né? O que é aquilo ali? Randa tá em perigo. Melhor eu cuidar daquelas máquinas. Então, o Hefesto estava ocupado fazendo outros poderes. Tem um devastador. Pode ser uma boa hora pra usá-lo.
Morre, bicho. Me surpreende não termos pegado mais daqueles catadores com toda a picada que guardamos aqui. Lá falar com a Randa, ver o que que ela tá se passando. Que? Só tô dizendo. Droga de catadores. Eu sei que são ossos do ofício, mas poxa, muito ainda bem que você apareceu aqui. Só já estamos chegando 2 horas de vídeo. Nada. Deixa o like, ativar o sininho. Que você pediu. Se inscreve no canal. A minha armadura vocês, vai cintilar vocês. Como uma fagulha na noite. Obrigada, Eloy. Acho que essa daí já foi. Tomara que você visite nosso acampamento perto de Ocasio um dia. Essa ronda aí. Para testemunhar um momento histórico quando a minha armadura transcender todas as outras. Claro. Beleza. Até mais, Randa. Eu gosto disso, cara. Nunca se sabe. Lança-virotes são armas poderosas capazes de disparar rajadas e projéteis rápidos. Ah, acho que eu ganhei, cara. Segure R2 para... Beleza. Contrato de coleta concluído. Galhadores ligeiros. 2 pontos de habilidade. 5 mil de experiência. Munição perfurante. Este disponível. Está disponível para uma das suas armas. Ah... Build de nível 21, ó. Mais 2 pontos de habilidade, mais 10 pontos de vida. Salvar. Esse contrato aqui também já foi concluído. Olha, olha, apareceu mais um aqui, ó. Mais um pescoçudo. Vou no inventário aqui o que que eu tenho. Lança virote perfurante. Estava me comprar algum item aqui para melhorar essas armaduras. Qual é o item que eu nem vi qual é? Você não vai encontrar sucata melhor por aí. Beleza, vamos ver aqui. Não, não é que não. Aqui. Isso aqui é pasta explosiva. E resfria água. Pasta explosiva e resfria água. Vamos ver se ela tem aqui. Pasta explosiva. Resfria água. Shark 18. Fria água. Pasta explosiva. Acho que não tem aqui não. Opa!
Sim. Acabou meu coisa todinho, mano. Escultura antiga. Vender esses itens todos aqui. Daqui a pouco você vai voltar. Beleza. Vou melhorar aqui. Ah, esse item aqui parece ser sinistro. Precisa de recurso específico de máquinas, comerciantes, contrato de coleta, talvez possam vender para você com peça de preciso. Beleza. Ok. É. É só lembrando a vocês que eu tô fazendo a gameplay do Zero Dawn também, tá ficando bem maneiro também. Se vocês quiserem depois de assistir esses daqui, dá um chega lá. É, lá estamos na décima parte. Tá ficando bem maneira também o Zero Dawn. Convido vocês a assistir lá também. Tá bem legal. Botar as bombinhas lá na arma, né? Vamos ver aqui. Acerto crítico. Velocidade de puxada. Acerto crítico mais 10, essa aqui. Vamos ver aqui as missões para fazer. Principal, eu já estou no level 21, né? Já dá para fazer algumas tarefas aqui. Ver os contratos. O contrato já foi do Laurent e da Randa, né? Foram dois, faltam dois, se eu não me engano. Level 27, tem uma tarefa aqui de 15, ó. E uma do 32. Beleza. Não. Ganhei bastante bombinha. Recursos. Não. A questão dos animais. Equipamento especial, peguei mais um. Caixa preta sagrada, não, essa aqui já tinha. Quais as habilidades aqui? Com 6 habilidades. Vamos ver aqui. Queria uma habilidade de aumentar meu sangue, cara. Já foi, mano. Recupere vida mais rápido, estado de vida crítico. Que são dois. Frutas medicinais concedem mais cura e cura você também mais rápido.
Aperte para cima para curar com as frutas medicinais de bolsa. Só, eu acho que é só velocidade. Velocidade eu não quero. Não, isso aqui não. Kit caça. Para beber uma poção, selecione o kit de caça. Bom, do lado para o outro, para baixo, para beber. Essa aqui. Essa aqui também. Essa aqui. Para o lado, para o outro, para baixo. Mais precisamente, esquerda, direita, para baixo. Beleza. Esquerda, direita, para baixo. Esquerda, direita, para baixo. Estilingue. Estilingue explosivo. Acho que esse estilingue aqui eu posso trocar ele. E essa daqui também, ó. De raio. Vamos ver aqui. Vê se eu tenho uma arma de raio aqui. Essa aqui não. A única arma de raio que eu tenho era aquela ali. Beleza, vamos lá no próximo ponto. Isso aqui, ó. Vamos lá. Vou dar uma olhada para ver o que que é essa missão ali. 713 passos até o local. Pega essa ervinha aí. O planador tá inteiro. Que bom, né? Olha, olha, não tô gostando daquele bicho ali. Posso usar o meu foco para comparar o local com a imagem do panorama. É aquele panorama de novo, né? Caraca, gastando à toa. Tem um item aqui. Quem é esse? O verdrilho, ó. Perfeito. Vou guardar esse verdrilho. Beleza. Lá embaixo. Que doideira. Pássaro ali, cara. Tô esperando passar, safado. Eu não vou passar. Vou dar a volta.
Dá a volta quando esse cara ser pego por você, não. Passos até lá, hein? Vambora. Vou guardar pra quando precisar. Vou longe? Daqui tem um próximo contrato. Eu posso fazer dois aqui, ó. Beleza. Geralmente eu mato esse bicho com duas flechas, né? Matei com uma só. Será que é o meu nível? Isso aqui, cara. Ah, não, só. Vamos lá. Beleza. Lá vou eu. Lembrando que eu tô atrás da... desses contratos pra terminar e pegar a armadura... artificial, será? Que é o que eu quero. Armadura de combate corpo a corpo. Colete 3 com carne de pássaro. Gasto de vitória. Cara, sobe. Lá em cima. Um lugarzinho estranho, hein? O que me espera aqui? Flecha bruta. Não preciso de um capelão me dizendo em qual batalha lutar. A pior batalha é discutir com você. Escuta, vambora. Se não pegarmos os corações, não teremos nada. Aí eles vão morrer. O que aconteceu? Vou voltar para os cercados. Eu mesmo vou estripar as máquinas. Máquinas fizeram isso? Uma oriental. Máquinas fizeram com cabelo isso. De sangue. A forasteira da embaixada. A forasteira da embaixada. Você matou Greta? O campeão da regala. Ele era um de nós. Me chamo Eloy e não quero encrenca nenhuma. É, mas talvez não vai esteja ter querendo encrenca. Encrenca com você. Lá tem um rebanho enorme que abastece a gente. Pegamos corações de máquinas, mandamos para a capital. Corações de máquinas. A cada ano é mais difícil. Aparecem máquinas assassinas para defender o rebanho. A última atacou bem quando difícil. A gente ia cercar a presa. Quase matou todos. Mas os alvos ainda estão nos cercados. Então... se eu conseguir os corações deles, podemos trocar pela nossa água. Deles. Se você for até lá sozinho, vai acabar sendo morto, Draca. Eu não vou sozinho, capelão. A grande matadora de campeões vai comigo. Pode responder algumas perguntas primeiro? Maluco marrento, cara. Comandante. Você parece não gostar muito da sua comandante. Sobreviver no deserto exige uma abordagem mais disciplinada que nos outros clãs. Quer dizer que ela adora as leis e a ordem dela. Mas você não. Eu só não gosto das dela. Agora isso é insubordinação. Deve ser a desidratação. Disse que é a capital da água para vocês? Ela não é dada. A gente paga o preço em peças de máquina. Os corações são as mais valiosas. Todo vilarejo do deserto. Atrás de água, cara. Estranho. Mas a capital talvez de Ocidente é um deserto, né? Constante de água. Aqui, que é coração de máquina para trocar é por água. A vida de todo mundo nas mãos. Interessante. Essa é a lei do deserto. É ali como um sempre deserto. Sobrevivemos. É. Ouvi ele chamando você de capelão. O que quer dizer? Quer dizer que eu sobrevivi capelão. E vivi mais do que meus irmãos. Você tá xingando, seu capelão. Assim sendo,
Eu aconselho o clã do deserto. Clã do deserto. Espera-se que quem chega à minha idade divida a sabedoria com os jovens. Fazer eles seguirem o caminho do guerreiro de verdade quando a teimosia chega com tudo. Toma direta, hein? O que pode dizer sobre esse rebanho? Ele tá lá há anos. A gente pega as peças de que precisa. Nada mais, nada menos. Sempre aparece máquina nova no lugar das que morrem. E as máquinas assassinas que mencionou? Elas protegem o rebanho. Quanto mais máquinas a gente assassinas. Mata, mais aparece. Primeiro dentes cerrados, depois devastadores. Agora, uma droga de tirânico. Atacou quando a gente estava fechando as máquinas nos cercados. Tirânico. Tinha que deixar metade do caçador segurando ele. Os únicos sobreviventes estão atrás da sua frente. Conheci o campeão da Regala, o Gruda? Ele era um dos nossos. A Regala também. Grande orgulho do clã do deserto. Por que ela atacou o próprio povo? Ela se sente traída. A Regala é muito esquisita, cara. Regala era uma cara. Lenda do nosso clã. Destemida e implacável. Era delegada de Recaro, chefe dos Tenecth. O julgamento em pessoa. Chefe dos Tenecth. O que mudou? O rei dos Garja pediu paz. E o Recaro concordou. A Regala queria retribuir todas as atrocidades que os Garja cometeram. Todo pintado. O Império Tenecth que se expandiria para o leste. Então ela contestou a decisão do Recaro. Ele não teve escolha senão lutar com ela. O Recaro venceu. Ela deveria ter morrido lá naquela hora. Mas o chefe deixou ela viver. Para um Tenect. Misericórdia sim é uma bebida amarga. Agora que ela monta nas máquinas e mata delegados, talvez não dê pra gente ignorar os postos dela no deserto por muito tempo. Ninguém do clã do deserto quer mexer com eles. Isso é coisa entre a Regala e o Recaro. Se o chefe tiver força pra liderar, vai prosperar. Se não tiver, vai abrir caminho pra quem tenha. Parece meio cruel, não é? Criancinha lá atrás. O deserto é assim. Estranho. Beleza. Pressão das máquinas. Vou te ajudar a limpar aquelas máquinas se eu puder. É melhor não tentar fazer isso sozinho. Acho que seu vilarejo precisa de você. Tem certeza. Uma forasteira parecida comigo. Podemos ir agora ou encontro você no posto avançado a sudeste daqui. É, eu te encontro lá. Tenho um assunto pra resolver primeiro. Pode ir na frente. Vou esperar no entreposto o máximo que der. Ah, espera lá. Que os 10 os protejam, então. Espero o seu retorno e relatório na capital. É, faça isso. Só uma ala secundária. O que eu tava pensando? Primeiro tem que ver o que esses carinhas aqui vendem. Os meus itens estarão aqui na próxima. Vou ver pra onde tem mais. Certeza de que não precisa de nada? Opa. Acho que não pegou nenhum ordem. Esse aqui é o baú. Ouvi falar de você, Forasteiro. Vamos ver aqui. O que você tem aí de armadura aí? Isso aqui é interessante, hein? Lança corda. De qualquer forma, não tem cacos. Você vai voltar, tenho certeza. E qual foi a resposta? A resposta não ajudou muito. Vem aqui. Melhoria na bolsa, ó. Bolsa de porções. Beleza. Olha que tem um baú. Inventário. Itens valiosos para vender. Itens valiosos para vender. Vamos ver só o que agora.
voar nas asas dos 10. A minha batalha é muito boa. Então vá. Não tem como lidar com esse calor. Tá calor, ela. Beleza, agora eu vou ter que botar nesse contrato aqui, ó. Vai até esse contrato. Vamos lá. Ela sabia que a maioria dos delegados ia estar na embaixada. O único ataque acabou com tudo. Que vocês matem. Você tem razão. Um negócio aqui em cima. Todos os nossos delegados mortos. Regala pretende vencer pelo cansaço. Recovery precisa ser forte. Ah, propósito. Eu arrasto lá no centro. Tá cheio de item aqui, cara. Que atrás desses itens. Agora parando pra pensar. Ali, ó. O item aqui em cima. Vamos lá ver o que que é. Minha vida, Sérgio. Quem essa aí pensa que é? Vê se tem mais. Não me deram cobertura. Tem aqui. Esses glifos são Karja. Acho que foi o delegado Fachave quem escreveu. Não é você que eu esperava ver hoje. Comece a batalha. Vamos vencer essa guerra. Que glifos são esses? Flecha bruta. Pergaminho, glifos, Karja, caligrafia, meliculosa, beleza. Vê se tem mais aqui. Já não tem. Bem, aparentemente não. Podemos ir embora. Isso aqui é bom demais. Bom dia. Vem pra cá. Não tem, vambora.
Tá indo pro lado errado, né? Mas tudo bem. Vambora. Só se puder deixar o like, ativar o sininho aí, se inscreve no canal. Dá essa moral. Já estamos aqui com 2 horas e pouquinho de vídeo. Vou sempre trazer uma melhor gameplay pra vocês. Tá amanhecendo de novo. Pra onde que eu tenho que ir? Pra cá, né? Certo. Cheio de máquinas aqui, ó. Que maneiro. Tô longe pra caramba do objetivo, né? Não quero brigar com vocês agora, não. Vai chover, hein? Tá dando trovoada, vai chover. Preciso achar um caldeirão pra aprender a converter essa máquina. Isso não é bom. Sai daqui. Tem mais ali, ó. Ah, tá cheio de lodo aqui, cara. Tá bom ficar... Eu não mole aqui não. O bicho ataca forte. Eita caramba. Caiu todo escaralhado no chão. Bora, corre deles. Que brisa boa. Tá cheio de máquina esquisita aqui, rapaz. Opa. A bica. Eu nunca tinha visto quando vindo por aqui. Consigo ver parte de uma cidade. Las Vegas, talvez. Melhor ir embora, cara. Tá cheio de máquina aqui. O contrato já tá quase ali. Acho que tô fora do alcance do panorama. Preciso tentar de novo. Depois, olha lá, depois você tenta. Vou reabastecer enquanto dá. Pés até lá. Ficou agora mais deserto ainda. Já tenho a carne de pássaro, só faltam os ovos.
Os ovos. Colete 5 ovos. Colete 5 ovos de pássaros. Uma coisa aqui. Um avião que caiu aqui, né? Tirando. Tirânio morto no meio do nada. Olha, olha o que eu encontrei aqui. Talvez o Verdrilho deu uma boa troca. Um furacão lá. Passa pertinho do furacão. Fogueira. Cadê a fogueira? Pra cá. Só queria salvar o jogo, mas vocês não deixaram. Vamos ver, o contrato de coleta tá logo ali, né? Deixa eu ver aqui. Vamos lá logo. 200 passos. Noventa passos até lá. Quarenta passos. Beleza. Esse aqui é o próximo contrato. Próximo, mas que eu vou deixar para próxima gameplay. É, pessoal, por hoje é só. Agradeço a todo mundo que ficou até aqui assistindo a gente. É, essa foi a 11ª gameplay. É, fluiu, né? Estamos com mais de 2 horas aqui de vídeo. Agradeço a todo mundo que ficou até aqui. Os que não ficaram também. Se puder, pessoal, ativa o sininho, se inscreve no canal, dá essa moral pra gente. A gente é um canal totalmente novo, promissor. A gente faz as gameplay totalmente em volta, pelo menos nesse início, né? Totalmente em volta do Horizon, tanto no Zero Dawn como também no Forbidden West. Todo o universo foi Forbidden West e Zero Dawn. A intenção aqui é zerar o jogo, pelo menos o Forbidden West, do simplesmente 100%, zerar ele 100%. Nesse início agora estamos atrás de completar esses contratos para conseguir a armadura artificial óssea, né? E logo em seguida vamos atrás do arco flagelo de gelo. Mas isso aí é para as próximas gameplay. Agradeço mais uma vez, fiquem com Deus, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like
E fiquem com Deus. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.